Com foco em inovação e sustentabilidade, a Abrafat 2017 chega no momento em que a economia brasileira promete. Eu tenho aqui ao meu lado Antônio Carlos de Oliveira, que é o presidente executivo da Abrafat, que vai nos falar um pouco sobre o tema Abrafat 2017, agregando valor. Oliveira. Marco, em primeiro lugar, muito obrigado pela oportunidade. Estamos extremamente felizes que vocês estejam aqui conosco. Este evento tem sido um sucesso nesses 3 dias que nós estamos terminando hoje, numa quinta-feira. Agregar valor para este mercado, para a cadeia produtiva, inicia do ponto de vista de aumentar o consumo. Parte do que nós estamos vendo aqui é traduzir um pouco de tecnologia para a utilização melhor disso nas produções. Outra parte é demonstrar a questão da utilização correta de solventes ou de agentes que possam melhorar a produtividade da cadeia produtiva. É também dentro do agregando valor, Marcos, nós estamos focados em ampliar essa informação junto ao canal de distribuição. Hoje, no Brasil, nós precisamos transformar a informação da química para uma linguagem mais afetuosa com o consumidor final. Parte do Abrafat 2017 agrega valor tratando da questão da comunicação. Pela primeira vez, nós tivemos um evento junto ao varejo. Nós tivemos uma tarde dedicada falando da campanha que nós vamos lançar em 2018, convidando as associações de classe para também, junto conosco, entendermos essa nova linguagem desse consumidor que cada vez mais necessita de informação, de transparência e também do ponto de vista ético. Por que não dizer ético? Ou seja, ser ético com a informação, com a questão do fake news, com a questão de informação na internet de maneira inadequada, a indústria química tem uma visão pouco positiva, quando na realidade utilizar tinta é colocar cor na sua vida, é você ter uma condição muito melhor no seu dia a dia. A Abrafat também acaba de realizar o seu planejamento estratégico e comparou as atividades de uma associação no Brasil, na América Latina, em relação ao restante do mundo. Então, alguma dessas questões nos levou a uma nova missão. E essa missão é também adicionar conteúdo e informação para toda a cadeia produtiva. É também ter um papel maior e mais interativo junto às regulamentações governamentais para adequar aquilo que a sustentabilidade a cada dia mais demanda, não somente do produtor, mas para aquele que comercializa, para o usuário final, numa linguagem acessível. Isto está sendo um ponto extremamente positivo com os eventos, as aberturas que nós tivemos na área do Congresso. Entre as várias mudanças para o evento deste ano, a Abrafat mudou de local. Eu tenho aqui a Thelma Florencio, que é diretora de eventos corporativos da Abrafat, que vai me falar um pouco mais sobre as mudanças implementadas para a melhoria do evento. Esse novo espaço da Abrafat 2017 ofereceu aos expositores e aos visitantes uma melhor localização, um pavilhão extremamente confortável e adequado a uma exposição do porte da Abrafat. Nós temos certeza e foi confirmado com um aumento de 30% da visitação que a Abrafat 2017 foi o maior e melhor evento, graças principalmente a esta nova localização e também as instalações que são as melhores da América Latina. Como destaque da Abrafat 2017, nós tivemos uma inovação em nossa comunicação. Estamos mais ágeis e focados na rede social. Também um aplicativo foi totalmente desenvolvido e ofereceu todas as informações aos nossos clientes. O aplicativo trouxe toda a programação do congresso, a relação dos expositores e também o perfil da empresa, os produtos que eles oferecem, contatos, telefones, e-mails, com uma versatilidade incrível na palma da mão.